Espero o tempo passar. São poucas respostas para dar. Dividir faça crescer o amor que salva o bem de qualquer mal. É dentro, mais dentro lugar do que há. No teu caos.
que se tem leite, seios e esperma? Porque se existe, porque é que eu existo? Se a dúvida e o desespero são a fórmula da fé, seremos nós a indiferença que se apega quando a força humana já não chega? Precisamos que nos falem de amor. É facto. Mas o que é o amor? Esse para onde sentimos que se nasce? De onde nasce? De onde vem? Eu sei que ele está em mim, que ele existe em mim. E que às vezes não sei como usar. E magoo por me magoar. E decido-me pelo desvio. Mas se desse amor se nasce e se deve viver, de onde surge o descuido? Comédia dos deuses, essa de se perder para se encontrar. Há quem diga que o fim é só o fim e que o princípio é só o princípio. E que é a necessidade que nos guia. Mas no silêncio há uma voz que grita. Grita para se ouvir e acreditar. Será o instante rescate do sentido. Ou visita desesperada da esperança. Aí alucino eu. Alucinas tu? Nós? Porque só os loucos dão nomes às coisas de que não se sabe falar. E ousamos encontrar resposta para a multidão, nas multidões. Nenhuma que nos dure por enquanto. Nada é... Nem pode ser, senão aquilo que se sente antes de um nome. Isso deveria bastar para se construir algo nobre. O sentimento é um luxo. O luxo por onde a inteligência cria. E nos dá a certeza do motivo. O único motivo pelo qual se vive. Então diz que sim, só sim. Fazer o que tens para fazer no teu caos, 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 no teu. No teu caos, no teu.